caro colega, tudo bem? A telemedicina está cada vez mais presente no dia a dia de médicos e pacientes. Por isso, é importante que você fique atento para alguns detalhes que fazem toda a diferença no atendimento à distância. Pensando nisso, a Santecorp, uma empresa do Grupo Fleury dedicada à coordenação do cuidado em saúde, preparou esse vídeo para apresentar algumas dicas de etiqueta virtual para que você, médico, aproveite da melhor maneira os potenciais da telemedicina. A primeira orientação é sobre a escolha do local. É preciso que seja um ambiente organizado, sem barulho ou qualquer distração. A iluminação é outro ponto importante. Sempre dê preferência a cômodos bem iluminados. Ao escolher o cenário que aparecerá atrás de você, priorize fundos neutros ou com poucos elementos, como um quadro ou uma estante de livros. Uma boa dica é evitar enquadrar uma porta logo atrás de você, assim como uma janela aberta ou qualquer fonte de luz forte que possa prejudicar a sua imagem. O local escolhido também precisa oferecer uma boa conexão à internet. Não deixe de conferir isso antes do horário marcado para o atendimento. Aproveite e também teste com antecedência se o microfone e a câmera do seu computador estão funcionando corretamente. Em relação ao vestuário, a orientação é que você se vista profissionalmente, como se estivesse no consultório. Use o jaleco branco que a Santecorp forneceu e mantenha sempre a postura adequada. Isso aproxima o atendimento via telemedicina do atendimento presencial. Antes de iniciar a consulta, é muito importante que você defina o enquadramento da imagem. Certifique-se que você esteja no centro do quadro, que seu rosto seja visualizado na íntegra, sem cortes, mas também sem deixar um espaço livre muito grande acima da sua cabeça. A distância entre a câmera do computador e o seu rosto é outro ponto relevante. O ideal é que você fique a mais ou menos 60 a 70 centímetros. Fique atento para não se posicionar muito próximo, pois isso pode causar estranhamento. Os seus olhos devem ficar alinhados com a câmera, ocupando o terço superior da imagem. E na hora de iniciar a videoconferência, comece sempre se apresentando e solicitando a autorização do paciente. Por exemplo, oi, eu sou o Dr. Guilherme Lima, podemos prosseguir com seu atendimento? É muito importante também que você informe o paciente das limitações da consulta por telemedicina e que, se for o caso, você tenha que indicar uma consulta presencial para melhor avaliação. Durante a teleconsulta, procure olhar diretamente para a câmera e não para a tela do computador. É olhando para a câmera que você passa para o paciente a sensação de que está olhando diretamente nos seus olhos. E esse detalhe ajuda a deixar o atendimento muito mais agradável e semelhante ao atendimento presencial. E atenção para suas expressões faciais, porque no vídeo tudo ganha contornos mais exagerados. Por isso, mantenha sempre um olhar sereno e confiante, com um leve sorriso no rosto. De vez em quando, vale conferir a janela do seu próprio vídeo, para avaliar como o paciente está vendo você no dispositivo dele. Mas é importante não desviar o olhar da câmera muitas vezes. E, quando fizer isso, justifique-se ao paciente, para não parecer que você não está atento ao que ele diz. Por exemplo, se você digitar no prontuário eletrônico durante a teleconsulta, sempre informe o que está fazendo, até mesmo porque o som da digitação pode perturbar a consulta. Todas essas dicas contribuem para a melhor adaptação do seu paciente ao ambiente da telemedicina, deixando a experiência mais profissional, agradável e natural.